Oi pessoal, tudo bom? Felipe aqui da loja Orquídeas e Afins com mais uma pré-adulta. É a Cattleya Pedra da Gávea, tá vendo? Bem saudável a planta. Temos um lote aqui com algumas unidades. Essa fileira aqui toda é Pedra da Gávea. Plantas aí com expectativa de floração já na próxima época de floração agora. Tá ok, pessoal? Interessou? Aqui na descrição do vídeo você encontra o link para comprar ou, se preferir, acesse comprarorquídeas.com.br. Só lembrando que além dessas aí, nós temos várias outras pré-adultas. Toda essa bancada aqui são de plantas pré-adultas, tá? E estão muito bonitas, bem cultivadas. E se você quiser, também pode vir retirar a sua planta aqui na Avenida Jaco Pêssego, número 1999, pertinho da Estação Dom Bosco. Tá ok, pessoal? Muito obrigado aí por assistir o vídeo e até logo.